Meditação para a festa dos apóstolos São Simão e São Tadeu. Narração de Ricardo Pérez Bueno. Annunciaverunt opera Dei, et facta eius intellexerunt. Anunciaram as obras de Deus e entenderam os seus feitos. Salmo 63, 10. Sumário. Posto que o Evangelho e a tradição nos digam um pouco acerca das virtudes de São Tadeu e nada acerca das de São Simão, temos todavia uma garantia de sua santidade, por terem eles sido dignos de se tornarem apóstolos e mártires de Jesus Cristo. De quantas graças não deviam ser enriquecidos, quantas virtudes não praticaram para conseguirem esta dúplice glória. Se a imitação destes santos apóstolos cooperarmos bem com a graça que Deus nos dá, poderemos ser também homens apostólicos e mártires de paciência. Por que então não o fazer? Posto que o Evangelho e a tradição pouco nos digam das virtudes de São Tadeu e quase nada das de São Simão, podemos, todavia, medir-lhes a grandeza pela sua sublime dignidade de apóstolos de Jesus Cristo. Como apóstolos, ambos tiveram que abandonar para sempre os seus bens, a sua casa, os amigos e os parentes. Tiveram que renunciar ao próprio juízo, à própria vontade, aos próprios sentimentos. E tudo isto para seguirem a Jesus Cristo, talvez menos conhecido pelos seus milagres do que pelo ódio que lhe tinham os grandes de Israel. Para seguirem a Cristo Jesus, que como recompensa de tantos sacrifícios lhes prometia, é verdade, os futuros bens celestiais, porém para a vida presente não lhes prometia senão misérias, perseguições, sofrimentos até a morte. Ora, como teriam os apóstolos sido capazes de executar coisas tão difíceis, se não possuíssem sólida virtude e especialmente viva fé, uma firme esperança e ardentíssimo amor para com o Divino Redentor? Qual tenha sido o ardor do seu amor ao próximo, se pode deduzir do zelo com que trabalharam pela salvação dos homens, por meio da pregação do Evangelho. Depois de Pentecostes, São Simão foi evangelizar o Egito e com tamanho fruto que se mostrou digno do título de zelote com que o distingue a Santa Escritura. São Tadeu, chamado também irmão do Senhor, segundo a carne, percorreu para o mesmo fim a Síria e a Mesopotâmia. E não contente de trabalhar tão felizmente para a conversão dos gentios, quis estender o seu amor a todos os fiéis e, por divina inspiração, escreveu a sua epístola católica, na qual os anima a estarem firmes na fé e a usarem da oração para se manterem no amor de Deus. In Spiritu Sancto orantes, vos me ipsos in delectione Dei servate. Orando pelo Espírito Santo, conservai-vos no amor de Deus. Regozija-te com os santos apóstolos, agradece a Deus em seu nome e procura ser também homem apostólico pela imitação das suas virtudes. Não há amor maior nem mais heróico que o que dá a vida pelo amigo. Maiorem ac dilectionem nemo habet ut animam suam ponat quis pro amici suis. Foi a este heróico grau que chegou a virtude de São Simão e de São Tadeu, pois que ambos coroaram os seus trabalhos com um generoso martírio. Depois de terem trabalhado separadamente na pregação do Evangelho, reuniram-se na Pérsia a fim de pregarem juntos e com mais eficácia naquelas vastíssimas regiões. E tão bem foram sucedidos que os sacerdotes dos ídolos
encolerizando-se, excitaram a populaça a matar os nossos santos. Diz a tradição que São Tadeu foi degolado e São Simão serrado pelo meio, pelo que um machado e uma serra são os símbolos de seu martírio. Regozija-te novamente com os santos apóstolos e escolhe-os novamente para teus especiais protetores junto de Deus. Já que não tens a dita de os poderes imitar, dando a vida por Jesus Cristo, esforça-te ao menos por imitá-los na paciência, suportando com resignação o mal que te sobrevier. Diz São Francisco de Sales que o serviço de Deus consiste mais no padecer do que no obrar. Oferece também a Cristo Jesus o sacrifício da tua vida, pronto para morrer quando, onde e como Ele quer. E desde hoje, aceita a morte com todas as penas que a possam acompanhar, a fim de satisfazeres a justiça divina e dares à divina bondade uma prova de amor que lhe tens. Por esta intenção, implora a intercessão dos santos apóstolos e lembra-te que a aceitação da morte, para cumprirmos a vontade divina, nos faz merecer uma recompensa igual à dos mártires, que são mártires exatamente por terem abraçado a morte para agradarem a Jesus Cristo. Oh Deus, que por meio dos vossos apóstolos São Simão e São Tadeu me fizestes vir ao conhecimento do vosso nome, concedei-me que, celebrando a sua eterna glória, cresça mais e mais na piedade. Fazei-o pelo amor de Jesus e Maria Santíssima. Assim seja. Amém.